Fala galera, aqui é a Marcele com dois L's, Marcele. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Gente, saí do centro cirúrgico. Achei que eu nunca mais ia ser blogueira. Mas o médico é tão bom que ele me fez voltar outra pessoa, literalmente. Turbinada Dix. Gente, eu tô muito groguizinha. Uma coisa que eu vou falar pra vocês: ninguém vai chupar meus peitos, porque eu não quero que meu peito fique caído igual aquelas vacas leiteiras. Se encostar, tem fala assim: pode chupar seu peito? Não. Vai pagar? Se pagar pra chupar meu peito, aí eu deixo. Que isso? Nossa, não posso não, Marcela. Deixa eu me tirar sua fiqueira, nem fica com ninguém. Tá? É assim. Não, mãe, você acha? Ah, minha mãe. Pera aí. A minha mãe dando risada. Mãe, Marcela, se você vai colocar o silicone, você vai deixar o chupar seu peito pra cair? Não, eu quero, meu peito lá em cima. Gente, eu tô tomando isso aqui que eu não sei o que, que é. Soro. Tá bom, pelo menos é soro, não é no cu, porque eu só tomo no meu cu na minha vida toda. Que feio. Tô zoando, tá bonitinho. Leva a mão aqui, tá? Tá. Eu quero meu piercing no mamilo. Ai, mas não, coisa feia. Piercing no mamilo. Não. Não vai fazer isso não, mas. É, é, não vai fazer não, é feio. Não deixa não, isso é feio. É feio mesmo. Chama o doutor, fala, troca. Foi 500. É porque, tipo assim, gente, eu e a Marcela, a gente tava muito na dúvida de quanto pôr. A gente ficou com medo de colocar muito e ficar aquela bolona assim, gigante. Só que, tipo, essa aqui da Marcela, você não vai falar quantos pequeno. Agora, né? Eu tô achando pequeno. Quero maior, vai chorar? Meu tamanho é com o seu, eu acho. Tá, Gleice, eu quero 400. Deve ser porque 500. O meu inchou. Quero 500. Deixa eu tocar. Vai lá, vai tocar no meu peito. Ai! Que foi? Duro. Não tá duro nada. Aperta direito. Duro. Não tá, não? Duro. Não tá, Marcela. O seu que tá lá, ó. O seu tá muito mais duro que o meu, Marcela. Ó. 500. Você vai ver daqui um mês, filha. 500, eu vou pôr. Eu falei que o 500 não era tão grande e fica muito lindo, porque aqui atrás, ó, aqui do lado... Então por que, que você não pôs? Antes eu entrei na sala lá, eu conversei com ele de novo. Eu falei, ai, moço, ai, doutor, eu queria colocar... O que você tá fazendo, mãe? Menor. Ela tá aqui, tá tentando levantar o negócio. Minha mãe tá achando que ela é a pereirão. Mãe, você não é a pereirão. Aí quando a Gleice deitar ali, o cama só vai fazer assim pra cima. Pra fechar ele e dar um... Aí vai quebrar e eu vou estourar meu silicone. Gente, ela tá achando que eu vou deitar em V. Assim, ó. A Marcela rindo, parece que tá morrendo. Aí, amiga, eu sou o Ed. O Ed da Leilão. Qual é a graça, Ed? Olha, eu vou deitar toda torta, Marcelo. Olha o que sua mãe fez. Olha, Marcelo, o que sua mãe fez. Tá bom, meu. Vai ser tipo uma canoa. Quando você deitar ali, o negócio vai fazer assim, ó. Pá com você. Imagina, Marcelo, imagina eu deitar ali e o negócio fazer assim, ó. Pá, e eu ali no meio e pá. Meu silicone estourar. Gente, aqui não tem 450. Eu quero peitão. Marcelo, você parece que é doida da cabeça. Você falou que não queria pôr 400, porque 400 era grande. Demais. Não, agora quer pôr 500, não, agora que já tá aí o negócio, você quer pôr mais. 410, aquele dia do experimento. Aí eu falei, ficou bom. Aí eu coloquei 500, também ficou bom. Aí eu falei, então eu vou colocar um intermediário. Só que o que eu coloquei, parece, tipo, não parece tão grande, sabe? E tá inchado. Você acha que... Então, tipo, mas ela disse que não vai diminuir muito, não. Quem disse? Ela disse que vai diminuir nem 2%. Chama o Thiago, eu quero 500. Não grava torto, mãe. Minha mãe é uma péssima cameraman. Mas ela é uma ótima mãe, pelo menos isso. Tô aqui no meu... Gente, dói. Porque eu não tinha nada. Tô sentindo uma pressãozinha. Tô tomando minha sopinha de leves. Quero levar essa sopa pra casa, que é boa. Chega lá, vou ficar assim na cama, embalsamada, se eu consigo levantar. Aí vem, ó, o clubinho social,
E o suquinho Tial, patrocina eu. Ele falou que só pode tomar essas coisas leves. Enfim, vou tomar minha sopa e depois o babado eu mostro pra vocês. Gente, eu tô no meu primeiro dia do pós-operatório. Bem complicado, tipo, eu sinto muita pressão, sabe? Tipo, apertando pra dentro, como se tivesse um peso no meu peito. E é normal, porque eu não tinha pele, não tinha nada. E meio que tem que entrar num lugar que não dava pra entrar, né? E aí, tô sentindo um pouquinho de dor, não consigo me mexer muito. Eu tô aqui deitada na cama, só embalsamada. Mas vamos ver o que vai acontecer. Minha mãe tá trazendo o café da manhã pra mim, pra Gleia. A Gleia tá aqui do meu lado, deitada também. Gente, eu não consigo me mexer. Minha mãe tá me dando comida na boca. E outra, tô deitada literalmente. Fui levantar a cabeça assim, pescoço só pra tomar água, fiquei com falta de ar. Vida de princesa não é fácil. Ai, não posso ir não. Ai, tô doendo. Sabe o que eu acho? Nada. Tinha uma boca feia. Fala. Você tem que ficar em pé. Nunca. Mas você tem que ir no banheiro. Deixa o médico falar. Se você ficar de pé, você se recupera 100%. Nossa, eu pulo na hora daqui. Tô tentando comer sozinha agora. É um pouco difícil, porque eu tô sentindo um pouco de dor. É, eu mandei mensagem pra Bia perguntando se era bom ficar com dor. Ela falou que sim, porque senão pode dar trombose. Por mais que doa um pouco e a gente não sinta a pressão, tem que andar. Eu tô sentindo um pouco de pressão mais aqui no meio. Como se tivesse um peso, sabe? Que aí dá um pouco de falta de ar. Mas não é nada que é muito insuportável. Aí eu vou terminar de comer aqui. E é isso. Já tô no segundo dia de pós-operatório. Tô sofrendo. Mas é o que temos. Eu tô até meio inchada porque é difícil andar e o corpo retém mais líquido. Enfim, tá assim ainda. Muito inchado. Não consegui tomar banho porque dói muito. E vou tomar banho acho que só provavelmente no sábado. 3-4 dias sem tomar banho, gente. Uó. Já tô no meu terceiro dia de pós-operatório. Tomei café da manhã. Já tomei meus remédios. Foi só um pouco complicado pra levantar da cama, porque tinha que dormir sentada. Eu preferi deitar pra descansar mais os músculos do meu corpo. E hoje, provavelmente, a gente vai voltar pra São Paulo. Então a gente vai na clínica hoje pra eles darem uma olhadinha. Pra ver se tá tudo certo. Orar pra que esteja tudo certo, pra gente poder ir embora em paz. Eu quero que essa dor vá embora. Que dói muito. Dói muito, não vou mentir pra vocês. Quer ficar siliconada? Já coloca na sua cabecinha que você vai sofrer. Eu acho que a gente já tá melhorando, né? Também nossa, acho. Gente, acho que eu tô com casca, escavação amarelada e seborreica. Nossa, 3 dias sem lavar o cabelo. 3-4, né, filha? Mínima aqui, ó. Acho que já tá conseguindo até levantar o braço. Peraí. Casa! Que feia! Ai! Gente, ele veja. Ó, eu inventei o truque, né? De ficar segurando embaixo, assim, pra doer menos. Só que aí o povo do meu Instagram falou assim: que se segurar embaixo, o peito fica torto. A cara que a Marcela fez. Só vou querer ficar assim no meu stories agora, assim. Então facilita. Só mostrar a boca pra baixo, assim, ó. Se eu fizer isso, gente, não falou. Ah, gente, não quero ser. Você acha que eu vou colocar sofrer um mês? A gente não tá sofrendo mais. Marcela, o pior dia foi qual? Todos. Ontem, não. Sério, agora. Acho que foi o segundo. O segundo dia, e ontem primeiro. Também, e hoje tá mais ou menos. Mas eu acho que, tipo, é suportável, né? Não é aquela coisa, tipo... O meu foi. O da Marcela foi um pouco assim. O meu foi muito, porque não tinha pele nenhuma, então ele teve que socar o negócio de qualquer jeito lá pra caber. Mas dá pra sobreviver. E agora, Marcela, quer colocar a bunda que você falou que não, vai pôr? Não. A bunda é pior ainda? Não. Porque não dá pra sentar. Deus me livre. A gente achou que a gente ia ficar de cama. Não, a gente achou que ia ser pior. Sim. A gente achou agora, que a gente ia imagina, ficar de cama. Imagina. E a sua mãe vindo assim com o lenço umedecido. Eu até falei, não fica com a mãe da Marcela pra a mão na minha chana, não. Aí eu achei que a mãe da Marcela ia vir, ficar limpando assim. Mas não. A gente consegue de boa no banheiro. Pensa, se com silicone no peito a gente tem que dormir sentado e na bunda a gente tem que dormir de ponta cabeça? Nossa, deve ser de ponta cabeça que tem que dormir de silicone na bunda. E tem gente que faz o silicone no peito e na bunda no mesmo dia. Nossa. E eu tô querendo prender aqui mais pra ele juntar, eu não quero que ele fique separado. Ai, o meu eu abri porque tava... Dá muita falta de ar, vocês não estão entendendo. É, tipo, um pouco ruim, mas respirar. Dá falta de ar, aí dá vontade de tossir. Se você tossir, você é capaz de você morrer. E a gente que tá com tosse. Quando vai tossir, dá um nervoso achando que o ponto vai abrir. Vou tentar fechar. Tem que andar com mão de dinossauro.
É, tem que andar assim. A gente, pra gente é fácil isso, né, Marcela? A gente nasceu na época do dinossauro mesmo, a gente lembra muito bem como é que era. Eu fico andando assim, parecendo... Outra coisa que a gente fez errado, de ter colocado silicone junto. Porque, tipo, a gente não pode rir, porque quando ri dói, né? Nossa. Quem aguenta? Uma faz palhaçada pra outra, aí fica... Fica desse jeito. Com a cara assim, ó. Porque gente. Não pode rir, porque aí, tipo, aperta é o ponto. Poder pode, mas dói pra porra. Aí a gente fica rindo assim, ó. Não deu trabalho nenhum. Ela tá me elogiando, deixa ela. Não, Marcelo, tem que falar o que é certo, minha princesa. Não é pra você ficar com ciúme, não, meu Deus. Valeu, Daniel. Fica quieto. Ela falou que eu não dei trabalho nenhum. Já a Marcela só ficou... Ah, lá, ela tá dançando, mãe. Tá dançando. É, tô vendo. Você vai deixar ela dançar, depois vai ficar chorando de dor. É. Dia, Marcela. As pernas pode. Gente, Marcela, ela tá parecendo um sapo boi. Porque a barriga fica inchada, né? E aí... Isso é muito feio. Foi no risco a faca que eu te conheci. Porra, prótese. Porra, barriga, 9 meses. Você não sabe quem é o pai, mas eu tô grávida de gêmeos. Mamãe do Marcelo. Você vou, misericórdia. Vó, você? Doida desse jeito? Vai, não. Deixa eu só avisar pra vocês aqui, lembrar... Quem fez a minha cirurgia foi o Dr. Thiago Mar, vou deixar o Instagram dele aqui embaixo. E o Instagram do Sonho da Plástica também, que lá vocês conseguem desconto e tudo mais. Inclusive, eu vou deixar um link que vocês podem fazer, tipo... Mas se eu não tiver dinheiro pra eu pagar a cirurgia, o que, que eu faço? Você pode pagar antes, tipo, ir pagando antes, parcelado, até o dia da sua cirurgia. Ou você pode passar no cartão, ou você pode, tipo, fazer e ir pagando depois, né? Tipo, parcelado. Então não tem por que você falar que não vai fazer porque tá sem dinheiro, porque tem todas as formas de pagamento possível pra você fazer. Enfim, então eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o link, que é pra vocês poderem fazer a consulta. E com esse link vocês conseguem ganhar 50% de desconto na sua consulta com o Dr. Thiago, ou seja, você vai pagar metade do preço. Outra coisa, ele atende em São Paulo, Fortaleza e BH. Então, nesses 3 lugares, ele consegue atender vocês. É só vocês verem certinho de qual cidade vocês são, qual estado vocês são, e marcar para a cidade mais próxima que tiver aí de você, que ele atenda, ok? Então, é isso. O link vai estar aqui embaixo, do doutor, o perfil também, e do Sonho da Plástica também. Não tem desculpa para você não fazer o babado, para você ficar perfeita igual eu. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu só estou postando mesmo para não deixar vocês sem saber do que realmente aconteceu. E o que tá acontecendo, por isso que eu dei uma sumidinha no meu Instagram, que é @ma.pantaleão, que caso você ainda não me siga, me segue lá. Vou deixar o link aqui embaixo também. Deixe um like nesse vídeo, pra caso vocês quiserem saber um pouco mais sobre meu procedimento, recuperação e tudo mais. Vou fazer um outro vídeo falando sobre quantos ml eu coloquei, quanto tempo demorou pra me recuperar e tudo mais. Então é só você deixar o like, se inscrever nesse canal e me seguir no meu Instagram. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.